As crianças costumam ter mais bruxismo, isso procede, porque é muito comum na primeira e segunda infância as crianças terem mais distúrbios do sono. Fazer xixi na cama, ranger os dentes, sonambulismo, são probleminhas que acometem mais crianças. Mas os pais não precisam ficar tão preocupados porque vai desgastar esmalte de dente de leite, esses dentes vão ser substituídos. A gente intervém com plaquinhas, mas não pode ser rígida. Então a intervenção não é tão efetiva nessa idade. Mas um alerta que eu faço aos pais, uma coisa muito interessante, também é com relação ao estresse, que é um problema que pode afetar todas as idades. As crianças hoje em dia, elas estão submetidas a muitas tarefas e essa sobrecarga pode desencadear um estresse e também potencializar esse bruxismo.